A Sueli estava ansiosa para tomar a segunda dose da vacina contra a Covid-19. Parece que nunca chegava. E a gente vê tanta gente morrer, você fica meio assustado. O que a Sueli não sabia é que já poderia ter se vacinado bem antes. A segunda dose dela foi adiantada. Eu não sabia que tinha adiantado esse processo. E quanto antes tomar, melhor, né? Nossa, é muito melhor, né? Assim como a Sueli, muita gente já poderia ter recebido a segunda dose da vacina. É que a Secretaria Municipal de Saúde de Goiânia está adiantando em 2 ou 3 dias essa imunização. Por exemplo, desde segunda-feira, as pessoas com data marcada para o dia 14 de agosto já podem ser imunizadas. Por isso, é importante ficar atento ao site e também às redes sociais, porque essa atualização é feita diariamente, de acordo com a oferta de vacinas. Podem procurar um dos pontos de vacinação disponíveis no site ImunizaGin, onde tem a vacinação da AstraZeneca e da Pfizer, pode conferir os locais de vacinação no site ImunizaGin para fazer a vacinação até o dia 14 de agosto, sem problema algum, sem necessidade de agendamento. A Sandra veio satisfeita um dia antes do previsto. Mas já faz bastante diferença, né? Já ajuda bastante, a gente fica mais tranquilo, com certeza. Na área 1 da PUC, um dos mais de 10 postos destinados para a segunda dose na capital, o movimento era bem tranquilo. Lembrando que a cobertura da segunda dose é fundamental para nós aumentarmos a efetividade da vacina para mais de 90%, então nós reforçamos para a população buscar um dos pontos de vacinação e fazer a sua segunda dose nesse momento. Donizete tinha viajado bem no dia que poderia receber a segunda dose da vacina. Chegou e foi direto para o posto. Registrou tudo e mandou para os filhos. Tem filhos que moram fora, né? Vou enviar o vídeo para eles verem que eu estou cumprindo o protocolo direitinho.